Não sei por que os Vex colocariam um confluxo aqui em cima, a não ser que seja pela vista. Mas os Vex não são muito chegados nessa coisa de beleza.
Eu já matei o suficiente de vocês para acabar com uma guerra. E vocês tomaram a minha luz. Acho que isso nos deixa quites. O que vocês estão esperando? As últimas palavras? Acabem com isso, covardes!